Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, comigo está tudo bem, graças a Deus. Hoje eu vim falar para vocês um pouco, vou abrir o meu coração para vocês. Eu vim contar para vocês a história da minha transição capilar e isso incluindo também minha história de vida, né, gente? Porque eu vou contar desde o começo como eu era e a pessoa que eu me tornei hoje, né? E nisso eu vou falar muitas coisas, eu fico até emocionada. Porque foi muito importante essa mudança da minha transição capilar na minha vida, fez muita diferença na minha vida e eu vim compartilhar com vocês. Deixe seu like e não deixe de se inscrever. Se chegou no canal agora, seja muito bem-vindo e vem conhecer a minha história. Então, gente, por onde eu vou começar do começo, né? Vamos lá. Eu, desde pequena, eu tinha meu cabelo já assim, crespo. Só que como a minha mãe não sabia cuidar, minha tia que mais cuidava do meu cabelo, assim, fazendo pituquinho, sabe? E nisso, eu fui crescendo, eu alisei meu cabelo muito cedo, muito cedo. Até porque, gente, é impressionante como o padrão do mundo mexe com a cabeça das pessoas. Eu falo isso por mim mesma, porque pra mim também, antes... O padrão de beleza pra mim era mulher branca, assim, que o mundo impõe, né? Mulher branca, loira, dos olhos azuis, cabelos lisos. E eu também tinha essa ideia de padrão de beleza, porque é desde quando você é pequeno, é padronizado em você, você é ensinado que o bonito é aquilo. E então aí eu cresci, eu não gostava do meu cabelo. Eu nem me lembro, assim, muito bem, não. Mas eu alisei meu cabelo cedo, eu usava a pasta alisante, aquela Alois, eu acho que muita gente deve conhecer. E, gente, como eu sofria, sério, eu sofria muito, muito, muito mesmo. Porque por ser uma pasta, ela era bem forte. E, assim, sempre feria o cabeludo, sempre, porque além dela ser muito forte... Tinha, né, o tempo pra ficar e tal, pro cabelo relaxar e tudo. E era um processo muito agressivo, gente. Muito, muito agressivo mesmo. E aí, depois de um tempo, eu fui passando, mudei, fui pra Guanidina, né? Que também muita gente deve conhecer. E eu fiquei, nossa, muito tempo aí nesse processo de alisar. Gente, era tão impressionante que quando dava... Por exemplo, assim, eu alisei meu cabelo dia 20. Aí dava 20 do mês que vem, mês de junho, eu tinha que alisar meu cabelo de novo. Porque eu não aguentava ver um dedo de raiz que crescia que eu falava. Nossa, olha como é que meu cabelo... Gente, olha o que eu falava. Falava assim, nossa, olha como é que meu cabelo tá duro, tá precisando de alisar. Tem que alisar esse cabelo rápido, porque a raiz cresceu. E sabe o que era mais impressionante? Meu cabelo não saía daqui, ó. Não saía daqui, meu cabelo não desenvolvia. É impressionante como essas químicas travam o crescimento do seu cabelo. É impressionante. E aí alisava todo mês, achava que meu cabelo era ruim, que meu cabelo era duro. Até que eu via muitas youtubers também, muita gente pelo Facebook e tal, que tinha seu cabelo natural. Aquele cabelo cacheado maravilhoso, aquele cabelo crespo, grande, maravilhoso, aquela coisa linda. E chegou um dia que eu cansei, sabe? Eu cansei de ficar alisando meu cabelo todo mês. Eu cansei do meu cabelo não crescer. Eu cansei de ter que escovar meu cabelo toda semana. Chegou no ponto que eu cansei. Eu falei, pra mim já deu. Agora não quero mais isso pra minha vida. Eu não quero mesmo. E aí eu falei, vou entrar na transição capilar. Meu namorado sempre me apoiou em tudo, tudo, tudo. Em qualquer área da minha vida, em qualquer escolha, ele sempre foi a pessoa que mais me apoiou, foi ele. E ele falava, olha, você vai ficar com o cabelo natural, eu super apoio. Vai ficar lindo o seu cabelo. E me elogiava e me incentivava, sabe? Quando eu pensava em desistir. Ele que sempre esteve comigo, assim, qualquer decisão, uma pessoa que eu sempre posso contar, eu sei que é ele, sabe? E aí eu entrei em transição, falei, vou tentar então, né? Fiquei um mês sem alisar o cabelo. Eu, gente, sou uma pessoa, assim, muito desesperada. Se é pra ser, pra mim, comigo, assim, 8 ou 80. Se é pra fazer, vamos fazer. Ou faz ou não faz, sabe? E aí eu entrei na transição, só que, assim, gente, que ansiedade. Aí você vê seu cabelo crescendo.
Aí você vê uma, tipo assim, a raiz aqui tá crespa e o resto é tudo alisado. Aí você fica com duas texturas no cabelo, gente. Eu não sei o que é pior, o que é pior. Porque quando você fica com as duas texturas no cabelo, você olha e pensa, nossa, meu cabelo tá muito ruim. E você pensa em desistir, gente. É natural, sabe? Eu pensei sim em desistir. Aí você vê duas texturas, você fala, gente, pra que que eu tô fazendo isso? Mas aí você olha e fala, não, é minha identidade. Uma coisa é muito importante para as pessoas que querem entrar em transição, que querem fazer o Big Chop, que é o BC, que é cortar a química do cabelo. É uma coisa entre você, é você e você. Não tem ninguém que possa decidir para você isso. Não tem. Porque é uma escolha muito importante, é uma escolha que te muda. Quando você entra na transição, começa a mudar você por dentro, sabe? Você começa. Você se transforma por dentro, sabe? Porque quando você quer ter seu cabelo natural, é a sua identidade, é o que você é, sabe? Mas quando tem os padrões do mundo, você seguiu o padrão, entendeu? Mas aí quando você decide entrar na transição, a transformação começa ali, na sua decisão. E eu decidi. Foi passando um mês, 2 meses, 3 meses. Quando eu fiz 4 meses de transição, eu não aguentei. Eu usava trança, aí quando eu fui tirar as tranças e tal pra fazer manutenção, eu peguei, destrancei uma trança assim do meio, qualquer, e cortei assim a parte lisa do cabelo. E ficou um pouquinho, bem pequenininho mesmo assim de cabelo, gente, era muito pequeno. E eu olhava e mandei pro meu namorado assim. Amor, olha, se eu cortar meu cabelo, ele vai ficar desse tamanho. Ele tá curto, né? Mas eu já não tava aguentando mais aquela ansiedade, sabe? Eu não tenho a paciência que muita gente tem de esperar 1 ano, 2 anos, 6 meses. Eu esperei 4 meses e pra mim foi o suficiente. E o que que eu fiz? Eu mesma peguei, cortei as tranças e foi ficando os toquinhos de cabelo. E o que que eu fiz, gente? Eu fiz isso aqui, ó. Eu destrancei metade do meu cabelo e cortei. E a outra metade estava com trança. Tava destrançado. Depois que eu cortei aquela metade do meu cabelo, eu olhei e pensei, meu Deus, o que que eu tô fazendo? Depois que eu já tinha cortado a metade do meu cabelo. Liguei pro meu namorado, chorando. Amor, vem cá, porque eu cortei o cabelo, não tá bom, não tá legal. Gente, uma coisa que vocês também precisam saber. Quando você corta o seu cabelo, ele não vai ficar definido, ele não vai. O meu cabelo é 4C. Eu uso muita texturização, como vocês sabem, para definir meu cabelo, porque eu gosto mesmo. Porque o cabelo 4C, gente, ele não tem muita definição. Por ele ser zigue-zague, bem pequenininho, aí não aparece direito. Tirei, cortei, tal. Gente, cadê a definição do meu cabelo? Quando você corta, fica uma coisa estranha, fica esquisito. Porque seu cabelo não tem forma, ele tá todo, sei lá, de qualquer jeito. Fica muito feio, fica feio, na verdade, fica muito estranho. E aí eu chamei ele chegou lá e falou: amor, não, você tá linda assim, seu cabelo vai crescer, calma e tal. E aí tá, fomos. E aí, quando eu cortei, gente, dá uma vergonha. Eu senti vergonha do meu cabelo curto. E aí, o que que eu fiz? Tava um cotoquinho de cabelo. Cheguei com a outra metade só destrançada. E fui na minha tia, que ela que sempre cuidou, ela que alisava meu cabelo e tal. E ela que sempre cuidou desde quando meu cabelo era natural, quando eu era pequena. E cheguei lá, falei, me ajuda, porque eu cortei o cabelo, porque eu não aguentei esperar e tal. Aí, com aquele cotoquinho de cabelo, ela conseguiu colocar trança. A trança ficou isso, gente, isso aqui, ó. De trança, era caneca long. Isso aqui de trança e o resto só das trancinhas, né? Isso aqui de cabelo, o resto de trança. Aí ela colocou, aí ela pegou e cortou o resto. Tanto que meu cabelo, ele não tem corte, né? Como vocês podem ver. Eu não gosto do. Ele tá crescendo, eu não tô gostando do jeito que ele tá ficando, eu tô pensando em fazer um corte nele. Eu vou ver se eu espero um pouco, porque eu quero fazer um corte, porque, ó, aqui na frente é muito grande, aí aqui tá pequeno, sabe? Eu não tô gostando muito do corte dele, não. Tô pensando em fazer um corte. Vou esperar um pouco, vou num salão especializado, quero fazer um corte no meu cabelo. E aí ela fez, foi lá e colocou a trança. Aí nesse dia acho que tava a Kathy, que é minha inscrita aqui, mais a Ana, que é minha prima. Acho que eram elas duas. Gente, elas falaram, mas você é doida de fazer isso? Que sei lá o quê?
Ok. Gente, uma coisa também que é muito importante dizer. Muita gente vai te criticar. Esteja pronto pra isso, porque o que mais tem é a gente pra te criticar, porque pra te apoiar. Porque como eu tô dizendo pra você, só o meu namorado que me apoiou, foi eu e ele aí. E aí, mas minha tia falou, se fosse o seu cabelo, se eu tivesse, como ela cortou a outra metade, ela falou, se seu cabelo tivesse caído por química, você estaria chorando. Eu falei, com certeza. Mas como foi uma decisão que eu tomei, e eu tava certa disso, eu não me preocupei. Eu falei, corta. Corta o resto que precisa de cortar. Não me arrependi em nenhum momento. Fiquei um tempo com as tranças, com o cabelo curto. Acho que eu fiquei uns 2 meses. Não foi muito tempo que eu fiquei com as tranças. E eu falei, cheguei pro meu namorado e falei, ah, uma hora eu vou ter que aparecer com meu cabelo curto pra todo mundo ver, né? Ele, é. O que que eu fiz? Tirei as tranças, cuidei tal do cabelo, fiz a texturização de twist pra vocês verem que tem muito tempo que eu faço essa texturização de 2 anos. E aí, quando eu fiz e tal, gente, ele tava muito pequeno. Mas tava lindo, sabe? Era meu cabelo. Eu fiquei feliz porque foi uma decisão, assim, muito importante da minha vida. Essa foi uma das decisões mais importantes da minha vida. Aí eu fui e saí na rua. Nossa, com meu cabelo curto. Todo mundo me olhando. É assim, você quer um buraco pra você enfiar lá dentro e sair só quando seu cabelo crescer. E aí, meu cabelo curtinho, eu tinha que me acostumar. Gente, fui saindo e coloquei assim, uma argola grande, tipo assim. E fui, porque como o cabelo era curto, era bom ter um brinco grande, né? Pra ficar assim, equilibrado. Fui sair, todo mundo me olhando. E nesse dia foi a primeira vez que eu saí. Vim até aqui pra casa da minha sogra, que eu acho que tinha. Fui pra casa dela, porque tinha alguma coisa acontecendo, não lembro o que que era. Então, muita gente falando, nossa, você é doida que você cortou seu cabelo, que você falou o quê. Eu falei, gente, cabelo cresce. Cabelo cresce, gente. Se você pode cortar, por exemplo, porque você tem química, seu cabelo cai. Se você tem vontade, fique com seu cabelo natural, que vai ser a melhor escolha que você vai fazer. Mas como eu disse, é uma coisa de dentro. Aí o tempo foi passando. Meu cabelo foi crescendo, eu pintava ele de preto, ainda com tonalizante. Tem até vídeo aqui no canal pra vocês quiserem verem os vídeos mais antigos, eu cuidando do meu cabelo, tem vídeo aqui de penteado. O canal foi. Se vocês verem no primeiro vídeo até hoje, vocês vão ver a evolução do meu cabelo. Porque do primeiro vídeo aqui do canal, meu cabelo era bem pequenininho ainda, e foi evoluindo. E eu fui cuidando, gente, com todo o amor, assim, do mundo. Eu fui cuidando do meu cabelo, porque eu queria ver ele grande. E ele foi desenvolvendo, aí eu fui, pintei a primeira vez. Agora eu platinei o cabelo e tal. Mas foi a melhor escolha da minha vida. Só de eu poder cuidar do meu cabelo, gente, é maravilhoso, sabe? Eu poder fazer o que eu gosto, o que eu quero, que é o meu cabelo. E eu mesma faço, eu mesma lavo, eu mesma hidrato. Pra pintar, igual eu falei pra vocês, precisa de uma pessoa especializada em igual descoloração. Foi a Natália que fez e tal. É a pessoa que eu confio pra mexer no meu cabelo agora, de tintura é ela. Mas no mais, sou eu que faço. Sou eu que faço. E eu fico muito feliz, sabe? Porque, gente, antes, meu Deus. Eu sempre fui uma criança, assim, muito tímida. E até hoje eu sou tímida. Eu melhorei muito, mas eu ainda continuo tímida. Eu sou assim. Se a pessoa conversa comigo, eu converso. Se não conversa, eu não converso. Porque eu sou muito tímida. Vocês não têm noção do quanto que eu sou tímida. E fazer o canal também é uma coisa que me ajudou muito, sabe? Coisas na igreja, apresentação e tal. Isso me ajudou. Mas quando eu tirei a química do meu cabelo, minha filha, aí que o trem mudou mesmo. Eu era muito tímida e tal. Eu sempre fui uma criança muito calada, fui uma criança muito deixada de lado. Na adolescência também. Mas agora, gente, depois dessa minha transição aí, eu tenho 20, eu fiz foi com 17 para 18 anos aí, então. Porque antes de eu fazer 18, eu tinha uns 17, mais ou menos, assim. E aí eu me transformei. Gente, é como uma flor, sabe? Você planta a flor e você vê ela crescendo. Aí ela tá ali, um brotinho. Mas aí vai passando o tempo, a flor abre, sabe?
para me descrever, o mais próximo que eu posso descrever para vocês o que aconteceu comigo é isso. A flor vai se abrindo, vai desabrochando, vai ficando linda. E é isso que aconteceu comigo. Hoje sou uma pessoa, assim, maravilhosamente feliz. Maravilhosamente, eu sou muito feliz comigo mesma, com o meu cabelo, com a minha cor. Eu super me aceito, eu super defendo a minha cor, sabe? A cor até que nem era tanto antigamente, mas era o cabelo mesmo. E hoje em dia, gente, eu vejo quantas pessoas... Eu vejo como eu era quando eu olho para as pessoas, sabe? Uma coisa, gente, nunca, nunca, nunca diga. Nunca diga isso, pelo amor de Deus. Todo dia a dia da gente aprende alguma coisa, então aprenda isso comigo hoje. Nunca diga que a pessoa tem cabelo ruim. Não diga isso. Porque além de você ofender a pessoa, você está sendo ignorante. Ignorante no sentido que você não sabe, está falando que você acha que está certo, mas você está errado nisso. Não existe, gente, cabelo ruim. Não existe cabelo duro. Existe cabelo liso, ondulado, cacheado e crespo. O cabelo ruim não é cabelo ruim, cabelo do cabelo crespo. Aprenda isso, gente, porque é muito chato ver pessoas ignorantes falando que não sabem, falando asneira e ainda magoando as pessoas. Então aprenda, existe cabelo liso, ondulado, cacheado e crespo, tá? Existem essas curvaturas de cabelo. Então nunca diga que a pessoa tem cabelo ruim, nunca diga isso, porque isso não existe, não existe. Existem esses tipos de cabelo que eu disse pra vocês. Não sejam pessoas ignorantes, não sejam pessoas hipócritas. Cresçam a cada dia mais, evoluam a cada dia mais. Se você está em transição, continue, porque eu tô aqui pra te afirmar que isso vale muito a pena, muito, muito a pena. Você vai ver. A gente planta. Quando você escolhe a transição, você tá plantando a semente. Quando você faz o BC, vê o desenvolvimento, você tá colhendo o fruto que você plantou. É muito lindo, gente. Muito lindo mesmo. Então, você que tá na transição, fique forte, fique firme. Termina essa transição, tá? Se precisar de alguma coisa, eu tô aqui. Se você fez a transição, se você teve alguma sua história parecida com a minha, me conte aqui nos comentários que eu quero muito saber, tá? Gente, é uma escolha daqui, ó. Uma escolha daqui de dentro, e é você e você. Vão ter pessoas que vão te criticar e muito, muito poucas as que vão estar do seu lado e te ajudar, te apoiar. Mas pode ter certeza, porque é o que aconteceu comigo. Quando eu cortei meu cabelo, nossa, falaram assim pra mim, ó, escuta. Nossa, esse cabelo tá muito feio, você não acha que você tem que passar uma química aí pra soltar esses cachos? Aí muita gente falou também, Banana Beleza Natural, sei lá o que, sei lá o que, sei lá o que. Gente, a única química que eu tenho no meu cabelo é tinta. E eu não vou passar afro no meu cabelo, eu não vou em Beleza Natural, não vou, porque essa é a textura do meu cabelo. As pessoas aceitando ou não, eu não tô nem aí, porque é o meu cabelo, quem tem que gostar sou eu. E muita gente falava isso, gente, mas é meu cabelo. Aí quando eu tava, porque nossa, o cabelo tá muito feio, hein? Nossa, você não devia passar um relaxante aí, não? Que isso? Mas aí, meu bem, quando o meu cabelo cresceu, fui pintando e tal, todo mundo, nossa, mas seu cabelo tá muito lindo. Gente, pra vocês terem noção, tem muita gente que se inspira na gente, sabe? Na nossa história, porque muita gente, assim, de fora, acompanha vendo, assim, né, o que acontece. E muita gente me elogia hoje em dia pelo meu cabelo. Muita gente fala, um dia que eu fui no médico, no hospital com a minha mãe, a moça me falou, nossa, eu amei seu cabelo, eu amei a cor. Muita gente te elogia, você é muito reparada, porque chama atenção. Querendo ou não, black chama atenção, sim. E depois que o seu cabelo tiver desenvolvido e tal, porque no começo ele fica esquisito mesmo, mas depois ele vai pegando a textura dele, você vai cuidando com carinho e tal. E vai desenvolvendo, e muita gente vai te elogiar. E as pessoas que falaram que seu cabelo é feio vai falar que seu cabelo tá lindo. Então não desista da transição, não desista. Você vai conseguir se você tá na transição. É identidade. Nunca, outra coisa, pessoas, por favor, nunca digam que ter black power é moda. Nossa, é a coisa mais horrível que você quer. Que a pessoa que tem o cabelo natural escuta. Meu Deus, é a coisa mais horrível. Não, meu querido aqui, ó. Isso aqui não é moda. Isso aqui é minha identidade. Isso aqui é minha raiz. Isso aqui é quem eu sou. Isso aqui não é moda, não. Gente, não diga isso. É ridículo. Sério, é muito ridículo. As pessoas que dizem isso e ainda dizem que cabelo é duro. Não existe isso, tá?
não é moda. Porque a pessoa não sabe o que aconteceu aqui dentro pra estar falando isso. Porque não tem condição, gente. Não é moda. É uma escolha de dentro. É porque você se aceita do jeito que você é, tá? Então, pessoas, não sejam ignorantes. Pessoas na transição, siga em frente porque você vai se surpreender com o resultado. Então, gente, esse foi o vídeo. Foi assim, com meu peito aberto aqui, meu coração aberto pra vocês. Fiquem com Deus. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.